gente vai dar uma olhadinha aqui na criatividade desse pessoal. Eu tô impressionada com a criatividade do cosplay. Gente, parabéns pela quantidade de vocês, mil roupas. Mas eu quero que vocês falem um pouquinho de vocês, tá? Como é seu nome? William. E qual é o seu personagem, William? De espada, da Bonita. Bacana. E assim, o que você espera hoje do evento, né? Você tá gostando do evento? O que você espera do evento? Até o final, porque ainda tem muita coisa pra rolar no evento. Tá bem divertido até agora, começando da música. Eu espero muita gente aqui. Bacana. Bom, o seu nome? Beatriz. Beatriz, fala um pouquinho do seu personagem, do pessoal de casa, né? Parabéns, Pedro.